Gente, olha isso! Meu povo, meu Brasil! Ó. Aí. Olha aí, pessoal, como tá isso aqui, gente. Meu Deus do céu. Aparecendo um monte de lugarzinho com neve já assim no chão. Antes a gente tava vendo só no alto dos picos. Agora já tá bem pertinho da gente, ó. Tem um monte de pontinho de neve ali. Ai meu Deus, que medo. Tá escurecendo, ainda falta 30 segundos pra chegar. Se a gente pegar a estrada com neve, com chuva, escuro, acho que vai dar ruim. Vai dar ruim. Nossa, olha na frente ali a subida lá, ó, cheio de neve. Ah não. Não na pista, né? Nas laterais. Nossa senhora. Gente, mas tá lindo demais isso daqui. Olha isso, que lugar lindo. Olha, uma fumacinha saindo. Ai, meu Deus. Que perfeição, olha. Ai, amor, que medo. Vamos começar a pegar neve. Dá pra parar e dormir ainda. É, se tiver um lugarzinho. Olha, gente, quanta neve. É, está aberta a temporada de neve do Volta Sem Rota, hein? Acabou de abrir. Acabou de abrir. Agora é. Agora daqui pra frente vai ser só neve e frio, cada vez mais frio. Tá 4 graus aqui agora. Nossa, mas olha que lindo isso aqui, meu povo. Ai, meu Deus do céu, que lindo. Gente, olha isso! Meu povo, meu Brasil! Olha isso, que coisa mais linda! Dá pra fazer o esquibunda mesmo! Estamos dirigindo na neve pela primeira vez, com o motorhome na neve. Olha que lindo, gente! Gente, tá caindo uns floquinhos de neve, tá nevando! Ai, meu Deus do céu. Olha que lugar lindo. Passou aqui, mano. Que isso, muito. Ai, é aquela cidade que a gente passou. É aquela que a gente parou e ficou falando, ah, essa cidade. Passamos aqui mesmo. Passamos aqui e a gente falou assim, ah, essa cidade, tava tudo deserto, lembra? Tudo fechado. A gente falou assim, ah, isso daqui deve ficar legal no inverno e tal. Vamos ver se a gente acha algum lugar pra parar de uma vez, então, aqui nessa cidade. É, vai ter que né? ser, porque... Porque, ó, tá nevando. Tá nevando. Tá nevando e tá nevando bastante, viu? Ai, que medo, coração até acelera. Mas é muito lindo. Muito lindo. Bom, já paramos. Tivemos... Que aventura. Fomos obrigados a parar, né? É. A gente ficou com medo de continuar. Começou a cair bastante neve e tava escurecendo. O Guilherme falou, não, vamos procurar algum lugar pra dormir, vamos parar. Aí a gente parou, pelo menos a gente tá numa cidade, né? Melhor do que se a gente tivesse parado no meio, na assim, estrada, na beira, né? Da estrada e tal. Aqui na frente é loja, aqui na frente é mercado, aqui é hotel. Então amanhã, qual que é o nosso medo? Amanhã a gente ficar atolado aqui. É porque tá nevando. Tá nevando muito. Não sei se dá pra ver, deixa eu apagar as luzes aqui. Mostra ali, ó, na porta. O farol do carro lá, ó. Não sei se dá pra ver. Deixa eu mostrar na porta aqui. O problema é o vento, vai abrir a porta muito forte. Ó. Aí. Olha aí, pessoal, como tá isso aqui, gente. Olha que loucura. Meu pai amado. Olha aqui o chão. Olha como já tá ficando. Nossa senhora, parece que tá isso. Olha aqui, ó. As nevezinhas agarradas aqui na porta. Nossa, gelou aqui dentro. Bom, paramos aí... rápido. Tá com barulho no fundo, que já é do aquecedor. Nosso aquecedor lá. Coloquei em 20 graus.
É bom colocar para já aquecer a água, para não deixar a água congelar e congelar a nossa tubulação. E aí a gente pegou aqui as correntes, porque amanhã provavelmente a gente vai precisar. Ó, já tá aqui. E a gente nunca usou, a gente tá tentando entender aqui como é que é. A gente não tava entendendo, mas tem um manualzinho aqui. Amanhã, se precisar, a gente vai ter que instalar isso aqui. Bom, mas basicamente a gente tá com bastante medo de amanhã, assim, tá tudo com muita neve em volta da gente e a gente ficar ilhado aqui, ficar tendo que esperar alguém vir raspar a neve, pra né? Sair, não né? sei, pra sair daqui. E a gente tá meio que no buraco, né? Estamos, a estrada é ali, a gente tá meio que na parte de baixo, né? Não, mas se Deus quiser, amanhã e de assim, manhã... A estrada tá bem ali. Outro medo meu, que eu falei pro Gui, é tipo alguém derrapar ali na estrada e sair da estrada, né? E, ai, Deus me livre, não, mas não vai pegar a gente aqui. Disso, passa bastante carro, o povo fica dirigindo à noite, assim, com neve. Esse povo coragem, não tem medo né? não, cara. Eu não tenho experiência, meu carro, o motorhome é muito pesado, né? Então... É perigoso. Melhor parar. É. Bom, torcer pra amanhã, a gente dá tudo certo e a gente conseguir seguir. A vantagem... É que nós fizemos serviço já hoje, então eu falei pra Raíssa, se acontecer alguma coisa, tiver muita, nossa, velocidade da neve passando de lado, assim, com o vento. Se amanhã tiver muita neve, a gente não conseguir sair, acabar ficando ilhado aqui por um, dois, três dias, der uma nevasca, porque pode acontecer, né? Pode acontecer, não tem... É. Não dá pra saber. O Eda tinha toda a neve pra amanhã? Dá uma olhada aí. Se der uma nevasca, se a gente ficar ilhado, a gente tem água pra três dias. Nosso aquecedor é tranquilo, porque ele não é a gás. É a diesel, eu tô com o tanque cheio, então tá aqui tranquilo. Aqui tá falando que nesse momento não está nevando, que na próxima hora é 0 centímetro de neve. Ou seja, não dá pra confiar, porque tá caindo neve pra caramba. E amanhã? Amanhã tá dando sol, não tá dando neve. Ah, então beleza. Tá, sabe a temperatura de amanhã? Ah. Nossa, essa noite vai fazer -8. Não, mas aí amanhã, o aquecedor vai bombar. Amanhã o máximo de 2 e mínimo de -5. Aí fala, nossa, vai dar -5 amanhã, mas aí é que eu vi hoje vai dar -8. Mas é isso. Amanhã não tá dando neve. A gente atualiza vocês amanhã de manhã pra ver o que aconteceu. E é isso. A gente precisa seguir viagem, senão vai atrasar tudo. A gente não andou nada. A gente tá meio que no meio da alça ainda. Falta bastante ainda pra sair da alça. Tá no meio da alça, demorando muito. Tipo, o GPS dá ali 4 horas e meia. A gente anda por 3 horas e diminui 1 hora e meia só. E o problema é que tá escurecendo cedo. Antes, no começo do canal aqui, a gente dirigia até 10 da noite, porque era claro ainda. Agora é 4 da tarde, já tá escuro, então perigoso. Bom, é isso. Agora são 5 e pouco ainda? É, 5h20. Tá dando aqui neve até 11 horas da noite. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Aí depois para, pelo Weather Channel vai ficar sem nevar. E aí 8 horas da manhã já vai estar com sol. Um sol com -6 graus. Ai, meu Deus. Ri pra não chorar. A neve é linda, mas é um perrengue. A gente não viu nada ainda, né? Vamos ver como vai ser amanhã. Bom, então é isso. A gente atualiza vocês amanhã. Bom dia! Acabamos de acordar. Vamos daqui a pouquinho ver os estragos, né? As coisas que a gente vai ter que enfrentar por ter dormido num lugar onde nevou. E, gente, nevou. Nevou até 00h30. Eu não conseguia parar. Eu não conseguia dormir enquanto não parava de nevar. Porque ficava fazendo aquele barulhinho da neve caindo. Que foi me dando uma ansiedade, um desespero, um medo da gente ir ficar atolado na neve, de ser muita neve. Aí toda hora eu abria a janela, via como é que tava e tal. Então foi uma noite meio difícil. E enfim, a gente acabou de levantar. Nosso primeiro medo era que o motorhome tivesse jogado toda a água fora, porque ele tem um sistema de segurança que, quando tá muito frio, pra não congelar a água na tubulação, a água da caixa d'água, ele joga toda a água fora. E aí já vimos ali, nossa caixa d'água tá cheia, ó. Por aqui a gente consegue ver, tá com 75%. Então isso não aconteceu, até porque também a gente ficou quase que a noite toda com o aquecimento ligado, né? Eu fui dormir 1h30 da manhã, aí eu desliguei o aquecedor. Quando foi umas 5 horas da manhã, tava frio de novo, aí o Gui veio e ligou o aquecedor. Então foi quase a noite toda com o aquecedor ligado, e aí graças a Deus a água não congelou. Segunda coisa, acabei de abrir aqui o nosso negocinho do vidro, e gente, tá congelado o vidro. Isso daqui, ó, tá cheio de gelo, é tudo gelo. Isso aqui é por dentro, eu acredito que por fora esteja assim também. Meu Deus. Agora a gente vai ter que dar uma... Acho que ligar aqui o ar-condicionado, né? Deixar no quente e vamos ver se vai descongelar sozinho isso daí. Só que acho que vai virar uma aguaceira. Enfim, não sei como que a gente vai fazer. Outra coisa, chegou um caminhão do nosso lado, ó. Que eu acho que é pra limpar a estrada. E ele tá aqui bem do nosso lado.
colado na gente. Queria tanto fazer umas fotinhas ali fora, voar o drone, mas esse caminhão vai deixar tudo feio. Ai, que ódio desse caminhão. O Gui não fica com raiva, porque, né, que você falou. Porque ele vai ajudar a gente, caso dê problema. E bom, vamos ali fora então, pra gente ver como é que tá, andar na neve. O Gui saiu ontem várias vezes, ficou lá andando na neve, brincando, mas eu não tive coragem de sair porque tava muito frio. Mas vou, agora eu vou tentar sair, então vou me agasalhar um pouquinho mais aqui e vamos ali fora ver como que tá. Se tá com muita neve no pneu, se acumulou muita neve ou não. Sei que quando a gente chegou aqui ontem no estacionamento não tinha neve onde a gente tava, né, no chão. Não, mas tem, já dá pra ver. E agora já dá pra ver que tem. E tem bastante. Ó, já vamos ali fora mostrar pra vocês. Bom, vamos entrar, vamos sair pra geladeira, né? Nossa senhora, que frio. Nossa, olha isso, gente. Olha a montanha ali. Nossa, não tá com neve, mas tá com gelo. É. Mas aqui, ó, eu coloquei a rampa ontem à noite, porque o carro tava torto. Foi bem difícil colocar essa rampa. Eu ia subir, ela escorregava, mas eu acho que vai ser tranquilo de sair, Raíssa. Tá durinho, tá firme, ó. Não, mas o problema é... Não, é o gelo, mas eu acho é que vai dar... Pai. Não, vai dar pra sair. Olha o tamanho dessa máquina aqui, gente. O cara parou bem aqui do nosso lado, ainda tem uma outra aqui que ele já deve ter descido. Eles devem ter ido pra rua aqui pra poder virar a neve, né? Pro pessoal poder dirigir. É, ontem, a última vez que eu olhei pela janela... Eu vi que a rua já tava toda branquinha. Toda branca. Rua, cara. Então, assim, eles já... Lógico que vai passando muito carro na rua já e vai... Já vai limpando, né? Já vai limpando. Mas olha essa montanha. Já deram uma raspada aqui. Oi? Nossa, que lindo! Caraca. Ontem eu nem desci do carro, eu nem vi direito onde a gente tava. Aí você nem viu nada. Muito lindo. Poxa, por que ele parou bem do nosso lado? Eu queria fazer foto aqui, moço. É o único lugar que ele tinha pra parar, amor. Ele podia parar um pouco mais. Não, mas aí ia fechar aqui a saída. Estacionamento. Bom, acho que tá tranquilo pra sair, viu? Acho que não vai. Não, vai precisar colocar corrente, não. Tá tranquilo. Vamos ver como tá aqui atrás. Virou gelo, né, é, cara? Doideira, olha aqui, né? Embaixo, amor. É. Quero ver atrás aqui do motorhome. É. Caraca, que gelado! É, gente, bom. É muito doido, né? Sobrevivemos, como é que fica... né? Sobrevivemos. É muito doido como é que fica tudo branquinho assim, muito rápido. Tipo, foi, acho que ontem nevou de 7 até as 11. Até meia-noite e meia. Você falou, né? Até meia-noite e meia. É, mas weather não channel, era tá muita 11, neve. Né? Sim, era neve, mas eu acho que não era aqueles flocões vamos grandes, frente, sabe? Era bem fininho assim. Mesmo assim, já foi suficiente pra deixar tudo isso daqui que era asfalto ontem, que tava preto. Branquinho. Ficou tudo branco. Caralho, montando ali. Nossa, olha a tampa dura aqui. Muito gelo. Parece que eu tô em cima de pedra. Olha ali, mano. Olha que lindo. Caraca. Nossa, que legal. Tô tempo que eu não ando na neve. Tô de tênis, né? De tecido. É, amor. Tem que comprar um botinho pra você. Olha que delícia aqui, gente. Olha isso, gente. Deixa eu ver se tá. Tá fofo. Olha. Vai congelar a mão aí, filho. Bate no casaco. Olha, gente. Que linda montanha. Nossa, olha onde eu pisei. Olha o tanto que afundou. Bom. Que top. A ideia agora é a gente ficar aqui. Aquele carro ali tá com corrente? Não, né? Não. A ideia agora... Eu não sei o que eles estão querendo fazer. Olha, tá passando sem corrente. É, não... mas passa, olha o caminhão. Bom, a ideia agora é a gente conseguir pelo menos tomar um café antes de ir, né, Raíssa? Aham. Ai, eu queria ficar aqui fora, quero ficar na neve. Tá, mas muito não bonito. Tem, tipo, não pode ir em algum lugar ali, não? Não sei, deve poder, sei lá. Aqui, gente, essa cidade, eu tava vendo no Google Maps, é como se a gente estivesse no meio de uma estação mesmo de esqui. Porque a estação de esqui, ela é gigante, ela vai pros dois lados da cidade. Ela cruza e a cidadezinha, ruas, assim, essas construções, é pequenininha, bem aqui no meio. Então, ó, quem já foi no... em Bariloche, Cerro Catedral, vai lembrar que, tipo, você tem a base, onde tem restaurantes, lojas, muitas coisas, e ali você pega os teleféricos pra subir. É como se a gente estivesse no Cerro Catedral, porque aqui são as lojinhas que tem. É como se aqui fosse a base do cerro. É como se aqui fosse a base da estação inteira de esqui. Só que, na verdade, não é bem isso, porque é uma cidade e a rodovia passa bem aqui. Mas, assim, se eu viesse aqui esquiar, eu ia...
pegar um teleférico aqui que sobe pra lá, um outro que logo ali que sobe pra lá, outro ali que sobe pra lá, outro ali. E são vários teleféricos que tem aqui pros dois lados da rodovia. É muito doido. É muito legal. Vamos voltar ali pro motorhome, pro quentinho, por agora. Nossa, minha mão congelou. A minha mão tá congelando também. Agora tá dando menos 1, com sensação térmica de menos 5. E agora há pouco tava menos 7, a uma hora, menos 6, há uma hora atrás. Aí eu não sei quanto que tava a sensação, que eu não olhei. Mas é frio, hein, gente? Bom, muito lindo isso aqui, maravilhoso. Mas a nossa casa tá quentinha. Vou voltar pra lá pra comer e a gente precisa seguir. É, vamos ver se pra frente aí também. Acredito que vai ter muita estrada bonita aí. Deve é, e a branquinho. Gente tá indo, a gente vai passar pelas Dolomitas na Itália. Provavelmente vai ter neve também. Meu pai amado. Ai, muito legal. Ah, e detalhe também, eu falei, né, tem aqui o teleférico, tem um monte de estação de esqui, só que tá tudo fechado ainda. Tem tanta neve e ainda não tá funcionando. Então, assim, acho que pra abrir as estações de esqui tem que nevar muito. Mais ainda. Muito Mas, ó, ainda. A partir de amanhã tá dando nevasca aqui. Vai ficar 6, 7, 8 dias nevando sem parar. É, aí já deve abrir, né? Ah, aí fica pronto. Ó, a gente pegou uma água fervendo ali e vamos jogar aqui pra ver se descongela esse gelo aqui, porque não dá pra ir com o negócio assim congelado. Se começar a chover, aí ele fica duro, né? Olha, tá totalmente duro. Marinheiro de primeira viagem, parece que esqueceu que já morou na Já frio. É. Meu Deus do céu. Vai jogar mais? Jogar água quente pra cima assim, vira neve? Não sei. Tudo certo? Tudo certo. Já tiramos a rampa. Partiu, né? GPS já tá ali. Agora que são elas, agora que é a hora. Vamos ver se vai sair daqui de boa. Vai quebrando o gelo. Tá dando uma patinadinha. Tranquilo? Tá patinando? Tudo certo, hein, amor? Sem muitos perrengues. Tudo tranquilo. Não tem ninguém andando com corrente, então a gente não colocou. Acredito que só assim, ó, a pista vai estar molhada, né? Daí o gelo vai derretendo. Mas olha a quantidade de neve aqui. Meu Deus. Ó. Que loucura. Nossa, que lindo, gente. É muito lindo esse lugar. Fazem 2 minutos que a gente saiu de lá. E desde quando a gente saiu, a gente só tá descendo, né? Então a gente concluiu que a gente dormiu no pico da montanha, que nevou pra caramba. E aqui, ó, tá de boa. Nem tem tanta neve, tá só com um pouquinho. Então nós dormimos. O problema é que nós chegamos lá ontem à noite e caindo neve. Aí a gente precisou parar. É, a gente não sabia o que que era pra frente a estrada, né? E aí paramos lá onde nevou. Pra baixo aqui tá bem tranquilo. Ah, mas foi bom, foi gostoso. Não teve perrengue, então valeu muito a experiência. Foi bem legal, né? Ó, chegamos num outro lugarzinho aqui que tá com neve também. É muito doido, a gente anda um tempão, não vê neve. Aí daqui a pouco chega num lugar que tá assim, ó. É que a gente subiu de novo, né? É, a gente subiu de novo. A gente fica descendo e subindo montanha, descendo e subindo. E aqui também é uma estação de esqui. Vários hotéis, uma cidade legal aqui também para estações de esqui. Ó a placa. Desengrenada. Olha quanta neve. Será que tá com neve na estrada? Não, né? Só não. Nossa. Mas com certeza tava, porque olha só. Quanta neve que tem bem aqui do lado. Deve ter passado máquina aqui já. Thank you.
tá passando agora por uma cidade que chama Mühlstatt. Parece Hallstatt. Mühlstatt. É na beira de um lago, olha, é bem bonito aqui. Deixa eu abrir aqui. Bem bonito, lá pra trás tem as montanhas nevadas. E aí tem um estacionamento ali na frente, a gente tá pensando em parar, dar uma voltinha aí, ver como é que é, antes de seguir viagem, dar uma esticada nas pernas. Bom, a gente já estacionou o carro, paramos o carro no estacionamento do mercado ali, rapidinho. A gente só vai vir aqui mesmo, dar uma olhadinha aqui no lago mais pertinho. Aqui tem o mapa da cidade, e é isso. Olha as estradas, cara. Olha só. Por isso que a gente fica, sobe, passa em neve. Aí desce, acabou a neve. Passa no rio, sobe, passa na neve. Aí desce, e ó, tudo assim. A gente demora, sei lá, uma hora e meia pra sair daqui e chegar aqui, assim, ó, tipo, é muito demorada. É. A gente poderia ir pela rodovia, né? Rodovia é sempre uma reta, assim, passando por cima. A gente sempre vê a rodovia no alto, assim. Mas. Não, acho que não tem necessidade, a gente não tá com pressa. Né? E é legal que a gente vai passando pelas cidadezinhas. Qual que é a que a gente tá aqui? Aqui parece com Hallstatt, acabei de falar. Não tô achando. Não. Aqui é um parque. Ali, aquele negócio ali parece ser trampolim. A galera salta no lago, né? Galera pula, né? Ali tem até um escorregador. Tem um deck embaixo. Olha, que legal. Aí você vê no Google Fotos aqui no verão, provavelmente fica lotado de gente aqui, na água, na grama. Olha lá, um monte de cadeira de sol guardada, ó. Bem legal, um escorregador ali. Eles usam muito os lagos, né? Sempre tem uma estrutura muito bacana para lago. E durante o verão são sempre muito usados. Mas no inverno fica assim, abandonado. Abandonado. Bem bonito aqui. Olha, tem um leão marinho, cavalo marinho. Esqueci o nome. Cavalo marinho. Tá muito amarelo. Muito, muito, muito amarelo. Olha só com o fundo lá com as montanhas nevadas. Dá pra tirar um print aqui e fazer de fundo de tela. Muito bonito. Tá funcionando? Um euro. Um euro? Que roubo! Oxe! Pô, um euro é muita coisa. Mas deve dar pra ver o povo. Será que lá é estação de esqui? Não sei, provavelmente. Não sei. Dá pra olhar pra lá também. É, legal. Bem legalzinho a cidadezinha, bem pequenininha. Bonitinho, né? Deu essa paradinha aí pra conhecer, mas não tem muita coisa pra ver também, né? Não. É só pra dar uma esticada na perna mesmo. É. Fomos entrando aqui dentro dessa construção atrás da raiz aí, ó, passando por essas portinhas aí. Passamos por três. Três portas dessas, sem saber onde ia dar, encontramos a igreja. Vamos ali ver. Aqui tem o ano que começou e que finalizou a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial. É. 1914 a 18 foi a primeira. 39, a imagem lá em cima lá segunda. É soldado. É, Jesus abençoando. Salvando. Vamos ver se está aberto aqui. Na verdade, é um cemitério esse. É um cemitério misturado com um cemitério, ó. É, uma igreja. Aqui tem muito isso, né? As igrejas da cidade também é o cemitério e tudo junto. Olha essa parede aí, como os desenhos, né? Isso aqui é antigo, tá? Eles deixaram aqui como era. Ali tá reformado, ó. Mas aqui devia ser um assim. Um desenho de Jesus lá em cima. Caramba. Um traduz. Tem uma plaquinha aqui, ó. Vamos ver o que é. Cuidado, deve ser isso aqui. Integral. Só a gente na igreja. Nossa, que bonito. Bonito, né? Bem escuro também. O tamanho das estátuas todas douradas. Um altar ali. Tem outro, né? É pequeno. É, pequenininho. Tudo dourado. Olha aqui mesmo. Assim. Isso que eu acho legal da Europa. Porque a gente para em qualquer cidadezinha e aí sempre descobre uma igreja muito linda. Como pode, né?
Todas as igrejas da Europa são bonitas. São. É impressionante. O teto dessa aqui também é muito legal, é meio gótico, sei lá. É daquele jeito que você gosta, né? É muito lindo, muito. Saímos da igreja, estamos continuando aqui subindo para ver se a gente consegue virar para a esquerda ali e voltar para o motorhome. Senão a gente vai ter que voltar para todas as ruazinhas, todas as portinhas que nós passamos. Ó, aqui é fechado. E aqui na Europa tem muito isso aqui, as casas que deixam as plantas tomar conta da parede, né? Ó, eles colocam um arame de fora a fora para ela poder ir grudando lá. Eles falam que isso aí dá muito bicho. É? É, provavelmente. Nas últimas vezes que a gente mostrou, tem um pessoal que comentou: se vocês soubessem tanto de bicho que isso daí dá, vocês não iam achar bonito, não. Ó, olha esse lado aqui como tá da casa. Ainda mais a Raíssa, que tem medo de todos os bichos. Nossa, possíveis. Senhora, aqui, vamos virar pra esquerda aqui pra tentar voltar lá pro motorhome. Caminhadinha boa, hein? É. Era pra só esticar a perna, não deixar a perna cansada. Subimos morro. Bom, então. Valeu a pena, né? Passeiozinho, vamos continuar a viagem. Estamos comendo um abacaxizinho com limão, raspinha de limão e mel. Muito bom. É muito bom. Desde quando eu comi o abacaxi assim lá no Nordeste, eles vendiam na praia o abacaxi com raspinha de limão e mel. Nunca mais consegui comer abacaxi de outro jeito. Partiu? Não, deixa por mim. Mais uma paradinha. Paramos numa cidade que chama Liens. Já tinha marcado ela pra gente parar, né? Parece uma cidade bem bonitinha. E vai ser só mais uma paradinha mesmo pra gente conhecer essa cidade, que tá acabando de se arrumar ali. A gente, na verdade, assim que a gente parou, eu esquentei um arroz ali, fiz um arroz com ovo. Aí a gente almoçou. E agora a gente vai dar uma voltinha ali e daqui a pouco seguir viagem. E ó, ainda tem que andar. A gente tá querendo chegar na Itália ainda hoje. Até porque não tem muitos lugares que pode dormir aqui na Áustria, bem chatinho. Poucos lugares são permitidos dormir com motorhome. E a gente tá, acho que a uma hora, assim, da fronteira com a Itália. Então talvez seja mais fácil a gente achar algum lugar pra dormir lá. Então só uma voltinha aí rapidinho e aí a gente já segue. Tá frio! Tá melhor do que hoje cedo. É, lá tava mais. Tá 8 agora? É. Nossa. É, mas não tem muita diferença, eu acho. De 8 pra menos 1. Isso aí, tudo é frio. É frio do mesmo jeito. E ó, a gente parou nesse estacionamento que é de graça por 90 minutos. Deixamos ali. E eu acho que aqui já é o centrinho. Olha aquelas pedras lá, cara. Nossa, olha, não tinha visto. Tá bem bonito. A cidade é toda rodeada de montanhas. E ali tem uma decoraçãozinha de Natal já, ó. Advent in Liens. O que seria isso? Aventura em Liens? Eu acho que é um calçadão, né? Ah, é verdade. É um calçadão aqui, não passa carro. Mas, gente, eu tô achando essa cidade na Áustria tão paradas, assim, tão fechada, morto. Eu acho que essa cidade deve dar muito movimento em dezembro. Dezembro, né? Na hora que começar a ter mesmo as Christmas Market. Ó, tá, mas já tá tudo decoradinho. Será que eles já estão acendendo à noite as luzes ou ainda não? Bonitinho aqui. Mas realmente, tá tudo fechado, né? Uma coisa ou outra só que tá aberta. É. E essa árvore aqui, gente? Mesma árvore que derrubou. É bonito esse prédio, parece bem antigo, né? Parece. Olha aquelas muito portas antigo. Ali. Aqui tem um, tipo, uma marquise com várias lojas. Vamos entrar aqui, Raíssa, nas lojinhas pra ver? Vamos. O que você vai fazer aí? Bom, aqui tem várias lojas, ó. Coisinhas, tem várias, já tem bastante coisa de Natal, ó. Decoração de Natal, etc. Tem roupa também, ó. As roupas da moda. Será que tá barato as coisas aqui? Se bem que essa loja é só feminina. Mas lá tem uns casacões aqui. Vai seguir. Bem legal esse aqui. Tirou o preço. 149 euros. Pra cá continua. Aqui é rua normal. A loja que a gente tava vendo é aquela ali. Legal, né? Bonitinha a cidade, muito bonitinha. Parece um labirinto. A Áustria tem muitas cidades bonitas. E a gente já passou por um monte. Vou deixar aqui linkado a nossa playlist da Áustria. Então, verdade, se você não viu, não acompanhava a gente ainda na época, vai ver, porque, nossa, a gente passou por muitas cidades muito lindas. A Áustria é encantadora. Nossa, é sério, muita cidade bonita que a gente passou. E quando nós passamos aqui pela primeira vez, era verão, né?
Era verão. Tava bem bonitão, assim, também de verão. E agora a gente tá aqui no inverno, praticamente. É. Só tá faltando mais neve pra ficar mais frio ainda. Ó, vende de tudo aqui, nossa, gente, cara, nessa lojinha. Nunca... Aí, olha, um lojão ali de roupa também. O pessoal ali tá montando um árvore de Natal ali, Reis. Caminhão. Ó aquele casacão ali. Nossa. Um desse aqui que eu acho que você queria, né, não? É. Olha lá, 2.685 euros. Mais de 10 mil reais esse casaquinho. Poxa vida. Hoje não, quem sabe amanhã. É. Vamos seguindo aqui, vamos ver até onde vai esse calçadão aqui. Temos uma paradinha ali atrás, numa loja. A Raíssa comprou luvas novas. Também. Eu comprei luva que eu não tinha. Comprou também duas toucas e deu um total de R$27,90. É. Foi na H&M, é. H&M. Ela é barata até a loja. Ali na frente ali, aí viemos descendo e chegamos aqui, ó. Eles estão montando onde vai ser o... Christmas Market! É. Ai, eu não vejo a hora de começar a ter as barraquinhas, feirinhas de Natal, tudo enfeitado. E essa, esse lugar é bem bonito, né? Olha, olha os prédios em volta, as janelas. Gente, aqui. Ó, que bonitinho. As janelas são muito pertinho uma da outra, né? Deve ser difícil colocar um móvel na sala ou no quarto, né? É verdade. Era muita janela. Muitas janelas. E olha lá, tem uma árvore de Natal, ainda não tá toda decorada, mas já tem ali. E tem a torre da igreja. É, do lado da árvore de Natal. Atrás, as montanhas. Atrás, a montanha, com neve. E olha aqui, esse prédio olha, aqui. Olha, não tinha visto. Parece do Aladim. E aqui, acabei de ver uma pasticeria ali. Acho que rola uma... É, mas você não tá querendo ir lá no negócio do chocolate, que é 20 minutos daqui? É. Então é melhor ir lá. Será que lá vai ter torta? Não sei se lá vai ter torta. Ou se eles só vendem chocolate, porque então, é uma loja de chocolate. Então vamos comer aqui, então, olha, a gente... Amor, olha, amor. Aí as tortas na Áustria são muito boas. Não, mas tá escrito ali, ó. Hoje não temos torta. Não, tá escrito em bom. Alemão. Podem entrar que vocês vão gostar. Ai, dona Raíssa. Aberto? Você pode abrir a porta se você quiser, tá? Ó, bonitinho as coisas, gente. Nossa, R$3,50 torta. Festival de torta. É, o que você acabou de gastar no seu topo, ele dá pra ter comido 10 tortas. Ah, eu quero uma torta. Tá bom, meu amor. Bom, a Raíssa escolheu a torta aqui, ela escolheu essa aqui, ó. Lindstadt, que é da cidade, é o nome da cidade. Acabamos de descobrir que tá fechado, assim, tipo, não dá pra comer aqui dentro. Aí eu ia pedir cheguei a pedir um cappuccino também, mas não podia sentar ali dentro, tinha que ser pra viagem. Aí cancelamos o cappuccino e pedimos só a torta. Vai experimentar no motorhome depois, vou esperar a Raíssa sair aqui pra gente continuar. Não sei se ela vai querer andar mais ou se a gente já vai voltar. E aí, tá feliz agora com a sua torta? Tô, eu queria ter comido ali, né? Mas a moça tá fechada. Entendi, nada. Cuidado aí. Foi R$3,50 a torta. A gente passa um cafezinho daqui a pouco no motorhome. E come lá. É, vamos só ali naquela igreja? O que, que você acha? É, vamos ver se dá pra chegar lá, né? Viemos aqui na igreja, gente, mas ela é pequenininha. Olha aqui a Raíssa do lado da igreja. Eu olhei de longe essa torre alta, achei que fosse uma igrejona. É bem pequenininha. É uma pequenininha. A porta é na lateral, mas tá fechada. Tá fechado. Eu acho que a gente pode... Aqui por dentro mesmo? Ou... Por fora, né? É. É. Agora a gente vai ali, vira pra direita e vai reto até o motorhome. E parece que tá serenando, tá começando a chover. Chuva e frio é fogo, viu? Não combina. É fogo não, é gelo. É gelo. E olha, lá em cima, bem bonito. Cidade toda cercada de montanha. Bom, já no carro. Partiu? Partiu? Partiu. Então a gente vai parar numa fábrica de café, de chocolate. Café de chocolate? É. Uma que fábrica de é café Locker. De chocolate? Não, de café, de chocolate e de produtos feitos de chocolate, de café. Chocolate, tá bom, entendi. É a Locker. Ela tá aqui pertinho, então tá 20 minutos aqui. Aqui, 25 minutos. Então vamos parar lá pra ver como é que é a loja lá e depois a gente segue. A gente comprou, ela é muito boa pra congelar mais ainda a mão. Eu tô de nada. Eu falei que era muito fina. Duas uvas por R$7,50? Não pode prestar. E essas montanhas, gente? Olha isso. Meu pai amado, olha. Coisa mais linda. É muita pedra, né? É uma rocha gigante, na verdade. Metade pra cima é só pedra, não tem árvore, não. A Raíssa já tá detonando aqui, ó. Ah, nem deu pra passar café que alguém quer chegar logo lá. Mas sem café mesmo. E é gostosa a torta, viu? Gostosa, né? Não é maravilhosa. Mas é boa. Ó, estamos chegando aqui na fábrica
Gente, eu não sei se fala locker, não sei como fala. Olha, tem um pacote de biscoito gigante. E aqui é, tem a fábrica deles, tem também uma loja. Também tem como você agendar pra ver a fabricação do chocolate. E parece que é bem imersivo, você pode fazer o chocolate. As crianças têm ali uma cozinha onde elas fazem as coisas, o biscoito e tudo mais. Aqui, ó, pacotão de biscoito. Não são bem-vindos com a gente, ó. Proibido motorhome. Ih, não pode motorhome. Não, overnight. Só não pode passar a noite, né? Mas e aí? Não tem nem vaga grande pra gente. Ó, paramos aqui nessas vagas de trás, são vagas grandes. E aí a gente tava em dúvida se podia parar, que tá escrito aqui, ó, na placa. Reservado, para e alguma coisa, né? E só que aí a gente falou, não, essas daqui devem ser reservadas. E aí a gente foi ver todas as vagas daqui do estacionamento inteiro. Tem essa plaquinha, eu acho que é tipo uma brincadeira. Porque ali tá escrito, reservado para os fãs de Tortina. Então deve ser um biscoito deles, alguma coisa deles, entendeu? É alguma coisa de, tipo, reservado para o fã da Locker, do chocolate dele. Então é só uma brincadeira, porque todas as vagas têm isso. Quase foi a gente embora. Quase fez a gente embora, que já tava bravo. Só tem vaga reservada. Ai, meu Deus. Mas ó, gente, o lugar aqui onde está a fábrica é muito bonito. A gente tá rodeado de montanhas aqui. Parece bem bonito. A Swarovski lá. É, a fábrica da Swarovski também é num lugar super bonito assim. Inclusive tem um vídeo que a gente foi lá, a gente visitou. E eu tava falando lá no carro, tem como fazer a reserva também para poder participar do... Ah, é um tour que eles fazem ali dentro da fábrica e é super imersivo. As crianças podem fazer o chocolate e tudo mais. Só que tem que reservar com antecedência. É, não lembro agora quanto que é, mas eu acho que eu achei que não valeria a pena, assim. Então vamos pular esse tour e vamos mesmo só entrar aqui, ver como é que é a loja ali dentro. E essa marca, gente, eu acho que não tem no Brasil, porque eu acho que eu nunca tinha visto ela. Mas aqui a gente vê em todos os mercados, é como se fosse, sei lá, uma Nestlé da vida. Eles fazem um monte de produtos, né, de biscoito, essas coisas, e chocolate e também café. Então vamos ali ver. Como é que é? Bem bonito o prédio aqui, né? Falou com você. Muito chique, muito chique. Louco, bicho. É, será que é barato? Eu tô achando que é Páscoa? É Natal, filho. Vai pôr na Páscoa. Cheirinho de café. Não, amor, é eles que ganham euro. Não é que é barato. Olha lá, a mulher comendo uma torta linda ali, ó. Devia ter deixado pra comer a torta aqui, mas eu não sabia se ia ter ou não. Olha, é um café bem bonito. E ali é tipo um mercado, ó. Tem até carrinho, amor. Gente, o pessoal deve fazer compra de carrinho aqui. Ó, as tortas. É um café. Ah, e tá quase o mesmo preço. Eu paguei R$3,50, as tortas aqui estão R$3,90, mas são menores. Vamos ver o que tem aqui dentro. Eu acho que deve ser tipo coisa com desconto aqui. Ah, porque deve ser. Se você na fábrica deles. Você ia cobrar barato ou caro? Eu ia cobrar caro. Não, eu ia cobrar normal, né? Olha isso, 50 centímetros. Caraca, um monte de biscoitinho de vários sabores. Ah, é um monte. R$11,90. Eu não ligo pra biscoito doce. Ó, tem esses aqui, ó, pra experimentar. Nossa senhora. Então, mas ó, é isso daqui que vende nesses pacotes aqui. É exatamente isso. São esses waffle. Ó, de peanut butter. Manteiga de amendoim. Tem de vários sabores. É tipo um... Como é que é o nome disso? Não, qual que é o nome desse tipo de biscoito? Waffle. Tem muito tipo de waffles, ó. Vários. Ó, isso aqui tudo é também. Será que é só o waffle que tem? Quadradinho. Quadratine. Gente, mas olha, tem de tudo quanto é sabor. O forte desse deve ser o waffle. É. Ó, raspberry, blueberry, dark chocolate, limão, coco, cappuccino, tiramisu, expresso. É chocolate com leite, wafer foie gelato. Isso aqui é um pra comer com sorvete. Qual seria a diferença? Comer normal ou comer com sorvete? Ah, esse daqui eu já comi, isso aqui é bem gostoso. É um biscoitinho recheado, tem gosto de Nutella. E aí por fora é chocolate. É, isso é gostoso. Aí desse mesmo Tortina aqui, ó, tem o de chocolate amargo, chocolate branco.
chocolate triplo. É, são assim, acho que poucas variedades, poucos produtos, mas muita variedade de cada produto que eles fazem, porque eles fazem de um monte de sabor. Ó, aí tem cookies, os biscoitinhos assim também, recheado, olha só, deve ser bom. Mas realmente, eu não ligo muito pra biscoito doce. Eu tenho um pacote de biscoito lá de Nutella, que eu acho que tá lá desde quando a gente... Desde o primeiro mês de viagem. Ainda tem biscoito lá. Eu prefiro chocolate. Vamos ver o que eles têm de chocolate aqui. Olha, esse aqui é das Dolomitas. Uma coleção, umas flores bonitas. Ai, olha que lindo. Gostei desse negocinho aqui, ó. Dessa bolsinha pra guardar as coisas. Nossa, acho que caberia certinho dentro do armário lá. Ainda vem com chocolate, né? Deixa eu ver quanto que tá esse. Esse tá R$29,90. Carinho. Mas tem vários tipos, ó, pra presente. Olha esse com vinho. Legal. Não sei, será que é o quê? Ah, é um negócio pra fazer chocolate quente. Não, esse aqui é de chocolate e esse é de baunilha. Pra fazer a bebida, né? E esses são os cafés. Ó, pacote pequenininho de café, R$7,95, 250 gramas, tá caro. No mercado, outras marcas, né, mais barato. Não sei se a Locker é esse mesmo preço. Olha que bonitinho pra presente também, uma garrafinha com uns biscoitinhos dentro. Olha que bonitinho, gostei desse negocinho de madeira. Pra cortar só um queijinho e tal, achei bem legal. Tem mais coisas, ó, pra presentear. Muitas coisas, mas não sei se a gente compra alguma coisa. Olha que bonito. Nossa, pra presente é muito legal. Muito legal. Tem muita coisa legal de presente. Ó, e aí já tem a coleção deles aqui pra Natal também, ó. Estrelinha, arvorezinha. Ó, essas latinhas. Isso daqui parece uma caixa de panetone. E aí é com um monte de produto deles dentro. Esse daqui, por exemplo, tá R$29,90. Pedimos um cafezinho. Vai ser só café agora, porque a torta a gente já comeu no carro. Café da Raíssa, a gente tem um dedo de gente, café. Gente, olha que sacanagem. O mesmo preço. Eu pedi um expresso, ele pediu um macchiato. É porque o macchiato vem leite. É a mesma, quantidade de café. Só que o meu é café puro, é o cafezinho expresso. E o seu é o café expresso com leite. Mas foi R$2,10. Meu Deus, eu acho que eu nunca paguei tão caro no café. Um shot. O quê? É, tipo, mais de R$10. Um dedo de café, gente. Dois dedos de café. Mas aí vem uma aguinha e vem também um biscoitinho deles, ó. Mas tá bom. Estamos aqui, ó. No sofazinho. Sentado no sofazinho. Muito forte? Ó, a gente tava sentado ali, tomando café. E aí, umas crianças entraram. Dois adultos tapados, né? Aí vieram duas criancinhas desse tamanho assim, passaram na rolinha e entraram. E entraram. Aqui. Gente, ó, pode entrar. Aí fui ler ali, tá escrito free entrance. Olha lá, entrada liberada. E o que é isso? Acho que é tipo um museu. Tipo um museu deles. Mostrando fazer um chocolate. Olha, o que é isso? Tá. O que vai acontecer? Não sei. Dá medo. Né? Ah, mudou a cor. Olha lá, olha lá. Começando, ó. Certo. Tá em italiano. Tá. As coisas ali também nos pacotes estavam tudo escrito em italiano. Mas eles estão na Áustria. Não é uma empresa italiana, não? Eu acho que é, mas eles estão na Áustria. Por que eles fizeram a fábrica deles na Áustria? Ah, esse daqui eu acho que é aquele negócio que faz... deixa a marca. A gente chega na frente das coisas, aí começa a falar. Verdade. Ai, que tecnologia, ó. Alto-falante, é só chegar no frente, ó. Ó, aqui tá quieto. Aí a gente vai chegar aqui. E isso aqui é o quê? Ó, tem botão aqui também. Ah, acende a luz, ó. Olha, 1926. Ó. Afonso Locker. Account book of Afonso Locker. É o dono da fábrica. Tomou choque? Uhum. Ah, aqui tem italiano, deu to English. Olha que legal, gente. Aqui em cima, no segundo andar do museu ali,
A gente encontrou a cozinha do Masterchef das crianças. Aqui que as crianças se divertem e aprendendo a fazer, ó. Olha lá, passando chocolate lá. A gente vai passar do outro lado, vai mostrar melhor. Tem uma pia aqui, bancada de trabalho. Parece umas escrivaninhas, né? Aham, muito bonitinho. Olha lá, tá passando a TV lá. Elas passam um chocolate entre um biscoito e outro pra fazer o ovo. É, deve depois fazer ali, né? Naquele negócio que prensa. É, legal. Muito e legal. Na verdade, então... Eu acho que isso daqui é o que eu tava falando pra vocês, que tem como pagar pra fazer o passeio e tal, só que essa hora já deve estar liberado, porque também não tá acontecendo nada, né? Não é interativo agora, não tem nenhuma criança fazendo nada. Eles têm, acho que são... Deve ter um horário certo, né? É, horários definidos, e aí você reserva, agenda e tal. Legalzinho pra criança, tem bastante coisa... É. Olha lá nosso montão, nossa casinha, várias montanhas no fundo, muito lindo. E essas montanhas já são as Dolomitas. Já, né? A gente tá bem na fronteirinha. Daqui a pouquinho já é Itália. Tanto é que aqui, ó, tá tudo escrito em alemão, em italiano e em inglês. Ixi. O cardápio lá também tá em alemão, em inglês, em alemão e italiano. Aqui não dá pra continuar subindo. Tem mais andares aqui pra cima, não sei o que é, mas aí aqui já tem que descer. Bem legal. Bom, já saímos ali de dentro. Então, assim, eu acho que a parte do museu... Só tava aberto, liberado ali o primeiro andar mesmo, né? No segundo não tinha nada. Mas eu acho que pra quem paga deve ter mais coisa ali pra cima, né? É, não pode ser só aquilo que a gente viu. É. E aqui eu acho que eles devem vender sorvete, alguma coisa assim, mas tá fechado. E, gente, aquele pacote de biscoito. Ah, tá rodando, né? Tá rodando. Muito grande. Tem um monte de parquinho pra criança também, né? Olha, tem bastante coisa. As casinhas de boneca. Um túnel. Muito doido. Legal, túnel. Olha o castelo! Nossa, que bonito! Muito bonito. Gente, fica do lado do biscoito. Muito grande. Cara, é muito grande. É muito grande. Vai lá, coloca a mão nele. Não sei se pode, vai que eu coloco a mão de parão lá. Quadratini. E acabamos nem comprando nada, né? Nada. Oh, meu Deus do Só céu. Só um cafecito. Toma, segura aqui, eu quero ir lá pé. Vai lá, minha filha, vai lá, minha filha. A Raíssa não curte muito. E depois de quantos meses? Sete meses. Vamos voltar para a Itália. Estamos... Ó, passamos agora pela fronteira. Os policiais estavam ali só olhando. Passamos ou não passamos? Eles estão um pouco antes da fronteira aqui. Ah, eles estão um pouco antes. Ali, ó, lá, Itália, aquela placa, famosa placa azul que tem em todas as fronteiras, né? É, com as estrelas da União Europeia, né? É, olha lá, Itália. E a galera tá pregando adesivo na placa. É, Itália! Uhul! Sim, seu país! Tá em casa de novo? Tô em casa. Olha lá, olha lá. A placa da AA é o quê? A Áustria. É Áustria mesmo? É. Então é isso então, gente. Chegamos. Bom, de volta ao lar. Chegamos na Itália. Ah, aqui, ó, 70 metros, estacionamento para motorhome. É? É, aqui. É. Ah, deve ser pago aí. Será? Aqui, deve ser pago. Itália! De volta. Quanto tempo? Benvenuto. Itália. Benvenuto? É assim que fala? Benvenuto, deve Benvenuto. Ser. Benvenuto. Você fala buongiorno. Buongiorno. Grazie mille. Vamos falar italiano agora. Olha as Dolomitas. Tinha parar logo aqui na primeira cidadezinha depois da fronteira, mas a gente tava olhando o Parque Fortnite e não tem nenhum estacionamento gratuito. Todos são pagos. Então a gente vai seguir pra próxima. Na segunda cidade parece que tem um estacionamento que é gratuito, mas tem um comentário negativo lá falando que as vagas são muito pequenas, eles estavam no motorhome de 6 metros e não conseguiu parar direito lá. E o nosso é 7 metros, então vamos passar lá e vamos ver. Se precisar, a gente anda mais um pouco. Espero que não, né? Porque já tá quase escurecendo. É, Itália é um pouco difícil de lugares. Complicadinho é um também. Pouco complicadinho, é. Ah, na verdade, a maioria dos países são complicadinhos. Um ou outro, só que é muito, só lá muito pra cima, bom. Os países nórdicos, lá que é o paraíso. Você pode parar em qualquer lugar. Aqui, ó. Ah, eu vou dormir aqui hoje. É. Para. Mas a Itália é mais... chatinho. Aqui, eu acho que na Itália não é proibido parar em vagas de carro normal, assim, na rua e tal. É, eu acho que não. Pode parar e dormir, né? É, não sei. Olha que bonito o rio. Ó, estamos passando pela cidade onde a gente estava planejando dormir, mas que não tem estacionamento, que é a cidade de San Cândido.
E é super linda, ela é colada com umas montanhas super altas ali, olha. Muito lindo, cidadezinha aqui embaixo, ó. Muito, muito bonito. E ó, ali é uma estação de esqui. E já tá com uns montinhos de neve, até quase ali embaixo, hein. Tá. Mas mais uma ou duas neves aí já vai ficar... Já vai abrir essa estação aí. A gente 30... viu a estação ali, 30 euros, só um estacionamento normal, sem serviço, sem ser camping. Complicado, né? Então vamos para a próxima cidade. É, perderam dois turistas. Nossa, olha que lindo que estão as montanhas, gente. São muito altas, muito, com muita neve. Muito legal. Olha, gente, pôr do sol que tá rolando. Tá um douradão ali no céu. E a gasolina? Nossa, tá cara, hein? 1,87, 1,86, 1,87, amor, tá mais caro que na Áustria. É, mas aqui é caro mesmo, no norte da Itália é caro. Nossa. A gente tava aqui, a gente pagou 1,91, 1,93. Chegamos na cidade seguinte, que chama Dobbiaco. E onde que tem estação de esqui? Essa noite a gente acordar, amanhã a gente com neve de novo. Viu? Será? E parece bem bonitinha a cidade, né? Organizadinha, é plana, cidade planinha. É. E com as... No pé da montanha, é. Tomara que dê certo, senão a gente vai ter que continuar dirigindo até a próxima cidade e vai escurecer. Som pequeno. Não tem espaço pra jogar a bunda do motorhome. Talvez essa primeira aqui entre essas duas árvores vai tampar a calçada, né? O motorhome pequenininho e já ficou pra fora. Ele já tá pra fora, aí eu vim no meio da rua. Vai dar não. Ai, não acredito. É, gente, não deu certo mesmo lá, nenhuma vaga dava gente. Então estamos a caminho. Que comece a saga de procurar algum lugar pra dormir, né? É, e aí a gente colocou um. Indo já pro destino que seria nosso destino de amanhã, que é um lago. É, e aí, só que, ó. Uma serra, parece que a gente vai subir, né? E já tá escurecendo bastante, daqui a pouquinho já vai estar noite. Então, vamos rezar pra que dê tudo certo, que a gente encontre logo, tá? 9 minutos de estacionamento. Se der tudo certo, ó, acredito que lá vai, não vai ter problema, porque é meio que no meio do mato, assim, a vaga. Então... É só, vamos ver se a gente vai conseguir chegar lá. Vai dar tudo certo, se a estrada não vai estar fechada. Verdade, esses 9 minutos é o que eu coloquei, o que você quer ir mais adiante. Ah, é 3 minutos mais à frente. Vamos lá então. Aqui. Gente, tem bastante neve aqui nessa estrada que a gente tá. A gente tá se metendo no meio das montanhas. Estamos nos metendo. É tipo assim, exatamente. Eu dormi lá na cidade, achar alguma coisa, pagar. Não, podia não. Ser na cidade, pra ser fácil? Podia. Mas... Não deu certo na cidade, não queremos pagar o estacionamento, que é 30 euros para dormir. Então vamos nos meter no meio do mato aí, no meio da montanha, neve adentro. E a previsão tá falando, que a Raíssa olhou agora, tá falando que a partir das 4 da manhã vai começar a nevar, vai nevar até as 9, tá escrito pancada. Não, até as 9 é o que tá dando para eu ver, eu não sei até que horas que vai nevar. É porque tá até as 9, de 4 da manhã até as 9 tá nevando, aí eu não consigo ver hora por hora depois das 9, né? É, mas aí no dia amanhã tá falando pancadas de neve durante a manhã. Ai, meu Deus. Eu não sei se é neve ou se é água. Olha, mas é lindo, né, gente? É lindo demais. Olha esse lugar, cara. Olha isso. Tá nevando já? Oh, meu Deus. A gente vai dormir no meio do mato. Dessa vez não tem cidade perto, não. Não, mas a gente tem corrente, a gente tá ficando expert já, a gente só não sabe pôr corrente. A gente tem que começar a perder o medo. Tá escurecendo, ainda não chegamos, ainda falta 2 minutos, mas a paisagem tá de tirar o fôlego. Tá muito lindo. Tá demais. Olha essa montanha, um pouquinho de sol batendo. Olha isso. Eu não sei se na câmera tá dando pra ver, mas tem um sol batendo lá nas pontinhas, que tá muito lindo. Que lugar surreal, gente. Vocês não tem noção, não. E aqui, ó, nessa curva, talvez dê pra ver. Tem uma montanha bem aqui na frente também, do lado direito. Nossa, muito alta. Ali, aquela ali, ó. Tá com muita neve. Olha só, é muito alta.
Olha isso, amor! É muito lindo isso! Não para aqui não. Olha o lago! Olha esse lago! Tá congelado, parece. Tá congelado? Parece mesmo! Eu nunca vi um lago congelado na vida. Parece que tá congelando, só lá no meio que não. É. Ah, então, a gente vai vir aqui amanhã. Amanhã a gente faz uma caminhadinha. Olha aqui! A gente tá em cima do lago! Olha isso, gente! Olha a cor desse lago, com a neve chegando ali. Eu nunca vi isso na vida. Olha a neve chegando na beirinha do lago. Ai, muito lindo. Muito lindo. A gente vai dormir, no comentário que tava falando lá, que é 10 minutinhos andando, aí chega nesse lago. Então amanhã a gente faz uma caminhadinha de manhã. Não é nem 10, 500 metros, é, um minutinho, andando devagarinho. Aí e tem um, você viu? Tem um caminhozinho ali, ó, pra pedestre. A gente vai descobrir em poucos minutos se a gente vai conseguir dormir aqui ou não, porque... Estamos ali, a um minuto. Nossa, mas eu acho que a gente vai ter que entrar na neve então, né? Porque tá tudo com neve aqui do lado. E é do lado esquerdo, né? Ai, meu Deus do céu. É uma laminha, né? Será que tá escrito ali? Bom, paramos. Aquela hora a gente tinha passado aqui pela porteira. E aí ali tem uma rua. Só que aí eu peguei pra olhar as fotos de novo do Parque Fortnite. E deu pra ver que, na verdade, as pessoas param antes dessa... Não é bem uma porteira, né? É uma cerca. Então, os carros param aqui mesmo. E aí... Paramos aí, tá ótimo. Olha só que lugar bonito, gente. Cara, que lindo. Que lugar. Eu acho que mesmo que não incrível. Tivesse árvore, a gente não ia conseguir pegar Starlink aqui com esses montanhas. Ah, é. Starlink, esquece Starlink aqui nesse lugar. Tá muito lindo. Gente, eu tô aqui, ó, de Havaianas e meia. Tô quase congelando. Olha onde a gente vai dormir, meu amor. Olha isso, olha. Dá... Tem que tirar uma foto aqui. Olha isso, gente. Ó, a nossa casa, essas árvores, essas montanhas, a neve. É muito privilégio. Que delícia. Olha só, tá o bonito o motorhome ali também. Tá, com as luzes acesas. Que lindo. Então é isso, né? É isso. Vamos dormir no pé das Dolomitas. E olha pra lá também como é que tá bonito. Olha o silêncio. Ouve o silêncio, ouve o silêncio. Que perfeição. Esse mundo é muito lindo, gente. Meu Deus. Tanta coisa linda que a gente já viu. E a gente não cansa de nos surpreender. Não cansa de andar pra ver mais coisa. Pra ver mais coisa, mais coisa, mais coisa. Acho que vira um vício, sabia? É. A gente quer sempre ver coisas bonitas, paisagens diferentes. A gente já rodou, acho que 16 mil quilômetros até agora. É quilômetro, muita coisa. Já vimos muita coisa. Vamos entrar, filho? Olha o carro vindo aí. Opa, tô no meio da rua. Nossa, não dá pra cansar, não. Dá vontade de ficar aqui, ó. Pega a cadeirinha lá, a gente traz coberta. Senta aqui. Fica aqui, ó. Vendo assim. Muito lindo. Caraca. Muito lindo. Ah, queria fazer uma fogueira. É, isso é legal mesmo. Pegar uns pelos gravetos. O único barulho que vai ter aqui é os carros passando. É, mas acho que daqui a pouco, na hora que escurecer mesmo, não vai já passar muito, não. Bom, vamos entrar, esquentar a casinha. Um banho. Um banho. Vamos que vamos.